Olá, gente, tudo bem? Sou Eduardo Ross, protetor dos animais. Obrigado por curtir aí a página Anjos da Minha Vida Resgates. Estou aqui hoje, quarta-feira de cinzas, saindo para fazer mais um resgate de uma cachorrinha que está abandonada há cerca de 2 meses, um pouco mais, numa casa. É sempre assim, né, gente? Os donos mudam, largam a cachorrinha para trás, dentro do quintal preso, né? Quintal trancado o portão da rua e foi embora. Largaram lá a caça do gato, né? Cachorrinho que morra no quintal lá. Então nós estamos indo lá resgatar o cachorrinho que alguns vizinhos solidariamente alimentam de vez em quando. Espero que dê tudo certo. Pois é, gente, estou aqui na Vila Maria, em frente ao Uninove, aguardando a Dona Rose, que vai adotar a cachorrinha abandonada lá no Jardim Brasil. E a gente está indo lá agora para fazer o resgate. Torça por nós. Espero que dê tudo certo. Uma pena que ainda nos dias de hoje, as pessoas não somente abandonem na rua, e sim ainda mantenham aquela cabeça imbecil de se mudar de um imóvel, largar a cachorra dentro do imóvel, trancar o imóvel e ir embora, como se a cachorra fosse fazer brotar a comida dela. Mas boa sorte para nós, vai dar tudo certo no final. Beijão. Estou aqui com a minha amiga Jéssica e com a dona Rose. Dona Rose está aqui do meu lado, ó. Que é a Dona Rose. Bom, viemos resgatar aquela coisinha linda ali, ó. Oi, nenê. Vem cá. Era nervosa ou não? Não sei. Vem cá, nenê. Vem aqui. Olha que coisa linda. Então ela tá indo pra uma família decente dessa vez. Pode ter certeza que jamais me teria numa enroscada. Dona Rose tem um gosto. E tudo é registrado. Ó, e tudo é registrado. Tá tudo registrado. Tô feliz por ela. Depois eu vou postar a vidinha dela pra vocês ficarem lá. Ela não é brava, né? Pra pegar. Não, é uma flor. Ela é chuva. Não, tem problema. Vou pegar ela com um Mimi. E aquela casinha que é da dona que tá com ela? A casinha é dela também, né? Eu tenho uma Mimi. É tudo dela. Ela pega feita com isso? Eu entro. Fica, meu amor. Fica aí, vocês dois. Que entrada, Dona Rosa? Fica aí vocês dois. Quem entrar pode vir. A gente vai pegar o cachorro, olha que coisa linda, gente. Abandonadinha no quintal. Você viu, os vizinhos até apoiam. É, foi uma coisa muito bacana. Vem cá, nenê. Tem mais alguém morando aqui ou não? Não, acho que não. Acho que daí deve ser o vizinho. Vem cá, nenê. Tô bom, tudo bem. Olha que falta de carinho. Olha, gente, ela sabe que ela vai ser da vida agora na casa. Olha só, coisa linda. Olha, gente, vê se tem dinheiro que paga isso. Vocês vão levar a casinha também? Se ela ficar dentro de casa e não for usar casinha,
assim, a gente usa pra doação, tá? É muito importante que tem muito cachorro dormindo assim, meio abandonado. Tá, Lelê? Que coisa linda! Mas não tem problema, tá vendo? Na verdade, ó, tô com sangue, dá uma olhada aqui, ó. Mas não tem problema não, dá uma olhadinha aqui, ó. Tá sangrando muito? Não. Ó, gente, às vezes, isso aqui faz parte, tá vendo? Mordidinha na cara. Às vezes a pessoa fica com medo, achando que o cachorro tá com raiva, não tá vacinado. Ah, me mordeu, agora eu vou matar. Gente, ela mordeu minha filha também, não aconteceu. Exatamente, mordeu a filha, não aconteceu nada. Por causa de raiva, não pega assim do nada no cachorro, o cachorro já tá com raiva, certo? Tadinha. Ela tá assustada, faz parte. Tá dolorido, treino. Deixa eu morir forte na cara. Ah, tem gente que, cansei de ver gente que desiste do resgate na hora. Fala assim, ah, cachorro nervoso, tá com raiva, e larga a dona. A dona, vou ficar lá com o cachorro na rua. Não aconteceu nada. O máximo que aconteceu, o cachorro morde a cabeça dela e arrancar o pescoço dela. Ah, só isso. Pula a casinha também. Eu não sou legal, tudo aconteceu. Ó, vou levar sua casinha. Vamos lá então. Gente, olha, ela sabe que ela vai. Ai, caramba, tadinha. É que ela quer ir junto. Tadinha. A torcida tá lá fora, ó. Olha lá. Ah, com isso. Olha que linda. Tá feliz, Nenê? Olha, gente, mais uma história com um final feliz. E tá aqui ela, vai pra um lar agora. Bem linda. Olha que linda. É? Olha que cadelinha linda. Ó. Obrigado, viu, dona Rose? Parabéns. Parabéns pra senhora, seja muito feliz com sua cachorrinha, tá? E fique tranquilo que ela vai ser muito bem cuidada. Tá feliz? Muito. Lotar um ato de amor, gente. Obrigado pelo carinho, um beijo grande pra vocês. Clique em inscrever-se no canal para receber novos vídeos e clique no sininho para ativar as notificações toda vez que tiver novos vídeos no canal. Caso ainda não seja membro, clique em Seja Membro e faça parte de um seleto grupo de seguidores que ajudam os animais de nosso projeto.